Então, nesse vídeo nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Ei pessoal, então, nesse vídeo nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros.
Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros. Então galera, nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Então coloca os efeitos sonoros.